Olá, nesse vídeo descemos os paredões da usina hidrelétrica de Irapé, que fica em Lelivéldia, distrito de Berilo, em Minas Gerais. Foi uma experiência muito boa para nós e queremos compartilhar com você. E você vai ver também como foi para nós passar pela primeira vez dentro de um túnel. Então assista esse vídeo até o final, deixe o seu like e se inscreva em nosso canal. Vamos ao vídeo! Chegamos na usina hidrelétrica de Irapé e já tivemos essa linda visão do rio Jequitinhonha. E depois fomos até a porta da usina para tentar ver melhor o rio Jequitinhonha. Daqui de cima, tivemos uma linda vista de toda a paisagem ao redor da usina. Veja só que lindo! E agora a gente vai encarar uma descida muito íngreme e cheia de coisas bonitas pela frente. Vem junto com a gente!
E olha só que bonito esse vale aqui. E a gente vai descer essa estrada. Descer e subir também, né? Que a gente vai serra dentro. E olha só esse ribeirão. Vai desaguar lá no rio Jequitinhonha. Ou então são águas do rio Jequitinhonha. A descida continua cada vez mais forte e cheia de paisagens bonitas. Veja só! A gente está aqui nos altos paredões aqui da usina hidrelétrica de Irapé. Olha só que coisa linda. Esse aqui é o paredão da usina. Talvez no vídeo você não tenha noção, mas é uma coisa imensa. Olha só. E água correndo, né? Olha que lindo. Debaixo da terra. Oh, nós dois somos dois jeca mesmo, viu? É, pode ter certeza. Ah, que lindo! Ai, eu tô com medo, mas é tão bonito. Jesus! Que coisa mais maravilhosa! Ai, eu não tenho coragem de andar aqui a pé, não. Ah, tô achando o máximo, só que eu queria estar vendo a paisagem. Que paisagem, Djalma? Só tem um buraco. Ai. Ai, meu Deus, acaba logo. Eu não tenho claustrofobia, mas...
Que chato aí. O que é que é chato? Ah, legal, mas... Você queria estar vendo o que, Djalma? Um buraco? Paisagem. Que paisagem, Djalma? Só tem terra. Ai, meu Deus. Ponte sobre o rio Jequitinhonha. Que coisa fantástica ver o grandioso rio Jequitinhonha seguindo seu caminho sem um pingo de pressa a caminho do mar. Mas esse vídeo fica por aqui. Bora se inscrever em nosso canal, clique em gostei, ative as notificações e compartilhe esse vídeo com alguém que gosta de estradas, lugares e paisagens. Porque assim você ajuda o nosso canal a crescer cada vez mais aqui dentro do YouTube. Até o próximo vídeo!